Acho que eu tô com fome, vou comer alguma coisa na geladeira. Ai, só tem água. Você não vai fazer isso! Por quê? Porque eu sou o espírito da geladeira e vou proteger essa geladeira. Ai, não! Você não vai me acertar. Tá vendo que eu sou o espírito, sua tabacuda? Não tem como você me acertar. Agora você vai ver. Eu vou te assombrar! Filha, você não tem o direito de fazer isso. Sua nutricionista não deixa você comer. Você tem os horários tudo certinho pra comer. E você vai saltar a geladeira pra comer chocolate. O que é isso? Só queria Mãe, desculpa estar incomodando. Ah, chegou outra. Mas eu acho que isso aqui vai dar escutar. Obrigada, filha. Agora eu vou poder terminar de